Olha, a repercussão aqui a respeito da preocupação do estado de saúde do nosso Pelé, jogadores, amigos já começaram aqui a fazer postagens, né? Vamos lá, deixa eu ver. Me dá aí essa daí. Quem quer aí, por favor? Tá. Esse cara é da França, né? É, pois é. Pois é. Joga... É. Tá aí, ó. Olha aí, tá aí. Oração para o nosso rei, tá? Repercussão nas redes sociais dos jogadores. Deixa eu ver do Vinícius Júnior, por favor. Pode rodar, passar. O Vinícius Júnior postou uma foto. Força, rei. É que o estado de saúde do Pelé realmente não é legal, gente. Não é legal. É um tratamento difícil. E às vezes o tratamento contra essa doença responde, às vezes não. Quem mais postou nas redes sociais aí, por favor? Tá? A filha acabou postando a mesma foto. E nós vamos ter daqui a pouco um novo boletim médico sobre estado de saúde do jogador Pelé, do ex-jogador Pelé, que está internado no Hospital Albert Einstein aqui, e pelas informações, inclusive até do jornal Folha de São Paulo, que ele não estaria mais respondendo ao tratamento, né? E vários jogadores estão dando aí a sua força, a sua oração, e nós estaremos aqui acompanhando.